Fala galera, que sou eu, né? Biólogo, professor de Biologia e Ciências Alexandre. Hoje eu trago para vocês a correção do PET 2 2021, sétimo ano, Ciências, semana 2, hein? Bora se inscrever no canal em sétimo ano, conta com a sua inscrição, juntos somos mais fortes, né? Bora lá! Se não se inscreveu, agora é a hora, botão não morde. Deixa o super like no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos e ative o sininho para você sempre que fizer as correções de PET que vão fazer durante o ano todo, vocês serão notificados, né? Então, bora lá para a correção. Semana 2, unidade temática Terra e Universo. Tema, efeito estufa, dá uma marida no seu pet, hein? Já leu? Vem comigo. 1. O urso polar sempre foi considerado o rei do Ártico, mas, infelizmente, tornou-se o símbolo da mudança climática, pois é tão dependente do gelo que atua como um indicador dos efeitos do aquecimento global. Marca a alternativa que exemplifica corretamente os efeitos do aquecimento na vida dos ursos polares. Gente, essa questão aí, né? Vocês têm que conversar com o professor de vocês, porque tem duas respostas certas, né? Ah, tá certo, ó. Devido ao aquecimento global e ao consequente derretimento das geleiras, está cada vez mais difícil para eles sobreviverem. Correto, né? E também está certa a C. Os ursos polares dependem do gelo do mar para caçar, se mover, se reproduzir e construir seus antros. Com o derretimento de geleiras, muitos morrem de fome. Então, eu marquei a C, que eu acredito que o professor vai dizer que é a C, porque está mais completinha, mas fala com o seu professor aí, porque a A também está certa. Atividade 2, né? Enem modificada. Discutindo sobre a intensificação do efeito estufa, Francisco Mendonça afirma: a conservação do calor na troposfera ocorre a partir da perda de energia da superfície terrestre. Esta, ao se resfriar, emite para a atmosfera radiações de ondas longas equivalentes à faixa do infravermelho, caracterizadas como calor sensível, que são retidas pelos gases de efeito estufa. O dióxido de carbono CO2 é o principal gás responsável em reter o calor na baixa atmosfera. Mas o vapor d'água, o metano, a amônia, o óxido nitroso, o ozônio e o clorofluorcarbono, CF6, né? Beleza? Que são os que acabam aí com a camada de ozônio, também são gases causadores do efeito estufa. A partir da leitura do texto, conclui-se que a resposta é A, né? O gás carbônico é o principal gás, ele é o principal, não é o único, né? Capaz de reter calor suficiente para gerar o efeito estufa. Então a resposta certa é A. Então é isso, gente. Mais um final de correção, né? De PET 2 2021, sétimo ano, semana 2. De ciências. Se gostou ou não gostou, deixa aí nos comentários, comenta aí, né? Qualquer dúvida. Garante só 10 aí, ciências. Bora garantir também 10 dos outros petzinhos da semana 2, né? Só acessar o playlist aí, ó. E também se inscreva aí no canal, eu tô de olho em vocês. Bons estudos!